assombrados, eu sou a Ana Paula e vou contar um relato para vocês. A boneca Stephanie. A moça que nos conta esse relato diz que isso aconteceu com os primos dela, Lucas e Letícia. Eles moram em Goiás. Ela também mora em Goiás. Moram todos em Goiás. No aniversário de 9 anos da prima dela, Letícia, a mãe da Letícia, tia dela, deu uma boneca pra ela, a boneca Stephanie, Stephanie Princesa. Eu nem sei que boneca é essa, mas preciso procurar porque tô meio fora dessas bonecas, só sei as da minha época. Enfim, a tia dela deu a boneca lá pra prima dela, Stephanie Princesa, e a Letícia colocou cuidadosamente lá no quarto dela de pezinha. E ela mantinha, a Letícia e o Lucas dividiam o mesmo quarto, os dois, cada um em uma cama ao lado da outra, e ela deixava a boneca em pé ao lado da cama dela. Então, na mesma semana que a Letícia ganhou a boneca Stephanie, o Lucas, o irmão dela, levantou de madrugada lá pra beber água na cozinha. E quando ele voltou da cozinha, quando ele entrou no quarto, ele viu a boneca piscando pra ele. Só que essa boneca, pra ajudar, nem tinha articulação de que faz piscar. Ela tinha um olho estático, mas estava piscando pra ele. Ele não pensou duas vezes e acordou imediatamente a irmã pra contar o que tinha acontecido, que ele viu a boneca piscando pra ele. E os dois não conseguiram, ficaram com medo e não conseguiram mais dormir aquela noite. Tadinhos. E com o decorrer dos dias, eles notaram que a boneca não só piscava, mas ela articulava os braços também. Eles deixavam a boneca com os braços para baixo e quando voltavam no quarto, a boneca estava com os braços para cima. Reto, ou o contrário, deixava a boneca de um jeito, ela estava de outro. E diz que nem a mãe deles quase também não entrava no quarto para falar, que foi a mãe que entrou para limpar e mudou a posição da boneca. Diz que não, ela nem entrava no quarto direito. E tudo acontecia, sempre acontecia quando eles estavam sozinhos em casa. E a boneca também já chegou até a aparecer sem a coroa. Ela diz que hoje a prima dela tem 15 anos e o primo tem 17. E felizmente a boneca não faz mais nenhuma dessas peripécias. Que bom, né? E ela diz que não acha que era boneca em si, que era assombrada e ia lá arranhar as crianças à noite. Não, ela acha que era alguma coisa que tinha na casa que mexia com a boneca. Ela conta ainda que a tia dela sempre dizia para as crianças que se ela desobedecessem ou teimassem muito, que era por coisa ruim, como ela chamava, vir assustar eles, porque assim eles aprenderiam uma lição e a não desobedecê-la mais. Gente, isso é coisa que se pensa? Ô dona, ô moça, fala pra tua tia aí que pra ela rever essa forma de educação aí. Pô, a mulher vai pedir pro diabo vir aparecer e dar uma lição nos próprios filhos pra eles aprenderem a te obedecer. Isso não é coisa que se faça, ô dona. Pensa bem. E ela diz que isso não foi só com a boneca que aconteceu, não. Essas crianças já viram vultos em casa, já ouviram barulhos inexplicáveis, já ouviram barulhos amedrontadores dentro de casa. Diz que tudo acontece só quando eles estão sozinhos em casa ou de madrugada. Ela mesma diz que só vai para casa dos primos se a tia dela estiver lá, porque se eles estão sozinhos, as coisas começam a acontecer. Pô, será que isso não é resultado do desejo da mãe deles para que eles obedeçam? Sabe, as crianças estão assombradas, as crianças hoje são adolescentes, mas continuam então ouvindo, vendo vultos e ouvindo barulhos estranhos e amedrontadores? Ou dona tia dos dois? Se os moleques ficarem perturbados ou acontecer alguma coisa, a culpa pode ser sua. Você está chamando coisa ruim pra dentro da tua casa pra amedrontar os teus filhos. Meu, se você não acredita nisso, não mete no meio. Não mete nem o nome dele no meio.
Você sabe quem é o coisa ruim e você tá chamando pra dentro da tua casa. Gente, desculpa, mas isso não entra na minha cabeça. Mães de todo o Brasil, varonil, de todo mundo, não façam isso com seus filhos, sabe? A Super Nani tá aí pra ajudar, caso tenha alguma dúvida, sabe? Dá, chama atenção com firmeza, pega ele, olha no olho, abaixa na, né, na altura das crianças, sei lá, deixa de castigo, faz alguma coisa, mas não chama o diabo pra fazer o seu papel e assustar as crianças. Porque o objetivo dele não é, tipo, só dar um sustinho nas crianças. Ele vai começar a entrar na vida de vocês e aí você vai se arrepender. Calma, calma lá, calma lá, calma lá. É isso aí, pessoal. E aí, gostaram do relato? Coitado, fiquei com dó dos dois agora. A boneca Stephanie se mexia. Bom, mas não era ela, sozinha. Enfim. Se gostaram do relato, deixa um joinha aqui no vídeo, deixa o seu comentário a respeito dessa situação, o que vocês acham, mas vão com calma, não vai xingando a mãe aí também, né? Tem pessoal que perde a noção nos comentários. Vem com calma, críticas construtivas. Se inscreve no canal aqui, segue no Instagram aqui. Ajuda a gente no Patreon, se você gosta do nosso trabalho. E seja nosso patrão. E a gente também tem caixa postal. O endereço está aqui embaixo na descrição. Vocês podem mandar alguma coisinha pra gente, cartinha, enfim. Avisando, eu amo Kit Kat. É isso aí, pessoal. Até o próximo relato. Tchau.